O Parlamento Nacional pede a investigação ao jovem atingido a tiro pelo cidadão indonésio no suco de Beluli Kleten. O deputado da bancada Fretilin, Alessandrino Cardoso, pede a investigação ao jovem atingido a tiro pelo cidadão indonésio no suco de Beluli Kleten do posto administrativo de Fatumea. O parlamentar destaca a necessidade de reforçar a investigação para que o suspeito possa ser processado segundo a lei em vigor. Relativamente ao assunto, o ministro dos Assuntos Parlamentares e Comunicação Social, Francisco Jerônimo, disse que o caso está em processo de investigação. Dantes, o comandante-geral da PNTL, comissário-geral Henrique da Costa, tinha dito que orientou já a unidade de patrulhamento de fronteira e comando do município de Covalima para efetuar a investigação ao caso. João Aníbal, Agostinho Neno, na reportagem. Atuhetan informação factuais não atuais. Queta haluha, inscreva e ha canal RTTL, hanehan botão notificação. Fo comentário, no fahetutan, va media social siraseluk.